E um cidadão hoje estava bem ali na Vila Portuguesa, na Vila Marise, né? Aqui, ó, na orelha. Não era uma caneta, não. Era um cigarro de maconha. Os policiais, quando passaram, olharam, será que isso aí é cigarro de palha ou é maconha? Vamos fazer a abordagem? E o cara deu aquela circuitada, como se diz na área policial, né? Deu aquela tremida, fizeram a abordagem. Foram checar no sistema, mandado de prisão lá em Assis, no interior de São Paulo. Este cigarro de maconha estava na orelha do Ítalo Pereira de Castro, que tem 30 anos de idade. Ele estava trafegando normalmente quando foi flagrado pela polícia no meio da rua com esse cigarrinho de maconha ali na orelha, né? Muita cara de pau, não é verdade? Capitão Ricardo Guedes, que vai falar pra gente como é que foi essa operação. Ele estava pela rua, nós, durante o nosso patrulhamento, ali pelas proximidades da Vila Marisa, acabamos verificando esse homem. E ele, até quando viu a viatura, ele teve os trejeitos ali, de que a gente chama de circuitou ali, teve um diferencial no, até no seu modo de andar, no seu modo comportamental, e isso acabou, nós fomos fazer a abordagem. E quando percebemos já de longe, já que ele trazia cigarro, até no primeiro momento achávamos que era um cigarro de palha, mas ele realmente estava andando, transitando com um cigarro, com um cigarro de maconha na orelha. E quando foram checados os dados dele, também nós descobrimos que junto ao sistema prisional, ele tem mandado de prisão expedido pela comarca de Assis, no estado de São Paulo. Segundo ele, ele está morando em um albergue aqui na cidade há mais de 30 dias, segundo ele. E nesse albergue, como ninguém foi procurar ele para trabalhar lá de manhã, ele saiu para dar uma volta e ele ia fazer o uso desse entorpecente. Então, o que a gente percebe claramente, ele tem uma distorção de realidade, porque o porte de drogas é crime e, nesse caso, mesmo sendo a quantidade pequena, ele foi detido e está sendo encaminhado para termo circunstanciado. Você ia guardar o cigarrinho para fumar depois do almoço? Não, ia fumar naquela hora que eles me enquadraram. Aí, infelizmente, enquadrar, construir esse processo aí, agora tem que estar guardando aí, né? Que ver que o delegado vai resolver para mim, né? Você não tava com vergonha de andar com cigarrinho? Não, não é vergonha, eu falei isso aí, não é vergonha. Vergonha é igual eu falei para você, é roubar e não aguentar carregar, meu. Agora que se você não tá fazendo nada de errado, meu, acho que um baseado não vai fazer mal para ninguém. Se fumar num lugar discreto aí, ninguém possa sentir o cheiro, nem até muitas vezes criança. Então não acho que não pega nada não, baseado não. Então, mas você sabe que é crime, né? Ah, crime é o que muitas pessoas praticam, certo? Eu não tô praticando crime. Eu, felizmente, eu tô fumando um baseado. Igual todo mundo fuma, vários fumam. Isso é crime? Fumar um baseado é crime? É crime, cara. É crime? Por que vocês falam que é crime? É crime, está lá no Código Penal Brasileiro. Ah, mas só por causa disso? É crime. E se a Dilma liberar a maconha para nós, e aí? Aí vai ser crime também do mesmo jeito? Não, se ela liberar, aí já são outros 500, mas na sua opinião, se você fosse, se você tivesse o poder da caneta ali, você liberaria? Ah, liberaria, porque maconha não prejudica ninguém. Não vai fazer você roubar aí pra você poder fumar maconha. Maconha é barato. Você acha que não te dá problema nenhum? Não interfere no seu raciocínio? Não, interfere, lógico, prejudica. Prejudica, mas é a única coisa que te deixa calmo. A coisa que vai te relaxar é maconha. Aham. É a única coisa que deixa relaxar. É, deixa pro tonto. Tonto que relaxa aí usando maconha. O cara que é esperto vai relaxar dormindo, descansando, com a mulher bonita do lado, festejando. E o cara relaxa bonito. Agora, fumar maconha, ela relaxa. Relaxa porque é lock. Né? Tem um monte de tonto aí por aí que gosta, né, de ficar voando com cigarro de maconha.